E aí pessoal, quem está falando com vocês é o Moisés de Tubarão Santa Catarina. Eu venho participando desse canal, sou membro do canal já há quatro meses. É, fico muito feliz de ter conhecido o canal, o Leandro. E através deste canal eu consegui o que eu tanto procurava. O meu sonho era ter minha casa própria, estava lutando com outras instituições e não tinha sucesso. Até então que o Leandro é, falou para os membros do canal que tinha tido uma parceria com a Caixa Econômica, com a Suane e com o Zênio. E eu... Pensando em cartão de crédito, consegui o habitacional, o meu sonho tão esperado. Então eu vim aqui agradecer ao, primeiramente, a Deus, ao Leandro, ao Zênio, a Suane, né, que me concederam essa oportunidade uhum. tão grande, né, que eu estou muito feliz hoje de, de ter conquistado e conseguido a minha casa própria. E digo para vocês, continuem né insistindo continue seguindo esse canal e não deixe nunca de fazer o que você precisa fazer o seu sonho pode ser realizado quanto menos você esperar um abraço a todos e obrigado a todos e aí pessoal 19 horas e 45 minutos estamos ao vivo no horário exato 19 horas e 45 horário da live né hoje nós estamos bonito aqui né essa tranqueira desse estúdio OBS aqui, Deus o livre e guarde. Eu não sei porque o YouTube não corta isso e coloca a própria ferramenta deles, né? Estamos em transmissão full HD aqui nesse momento. A transmissão chega só para você. Só, perdão, só para vocês terem noção, nesse momento sobre aqui a nossa transmissão ela tá chegando. Deixa eu ver aqui em qual a capacidade de transmissão. Em capa 1080 P, ó que luxo, ó a qualidade dessa imagem aqui. Não, olha isso aqui, gente, que beleza. Ó, isso, isso aqui é uma TV full HD, aquela LED TV, é Trust TV, né? Que você entra dentro da tela, ó. Uh, ó, que beleza, né? Uma bença, que é uma benção. imagina. Isso aqui é um luxo, aí, ó. Pode ver. E caímos. <laughs> gente, rapaziada, eu quero contar uma coisa para vocês. Eu quero começar aqui logicamente, cumprimentando vocês, né, é, membros e inscritos, sejam todos vocês muito bem-vindos, né. Mas eu tenho que contar uma coisa para vocês que aquilo que eu sempre falo para vocês, referente a aquele empurrãozinho, né. E eu quero começar a falar com vocês, Carlão. Carlão, essa você não sabe, ó, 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 Carlão, aqui, ó, aqui, aqui. Aí Carlão. Ó. <laughs> Eu fui lá na Pernambucanas hoje, depois de muitos anos que eu saí da Pernambucanas, eu nunca mais havia entrado na Pernambucanas, nunca mais. E aí eu fui lá em Sorocaba no Shopping Guatemi e acabei entrando e pegando o meu cartão da Pernambucanas, da Elo, né? E é sobre este assunto que eu quero começar a live com vocês, tá? Rapidamente, é... cheguei na loja, falei pro atendente lá que eu queria emitir o meu cartão impresso, né? Porque vocês sabem que a perna tem um cartão Elo Grafite. O Elo Grafite tem benefícios, né? Aí estava disponível lá no aplicativo para mim o elo grafite. 7 é mil reais de limite. Aí o atendente falou: olha, eu não estou conseguindo emitir o elo grafite. Vai pegando só a visão, pega a visão. Mas eu consigo emitir esse cartão na loja pro senhor agora. Falei, então imprime, depois daqui cinco dias eu volto. Volta que três dias que tá liberado. Falou isso para mim, três dias pode voltar que tá liberado. Aí eu peguei esse cartão e não tem anuidade, não tem nada. E aí ele falou o seguinte, é, olha, a impressão desse cartão custa 20 reais. Eu falei, o quê? Custa 20 reais. Se o senhor não pagar essa, anuidade, essa tarifa de 20 reais de emissão, eu, é, eu vou te colocar um, um seguro de 30 reais. E aí quando o senhor vier pagar a fatura, o senhor pede o cancelamento e eles estornam o valor para o senhor. Só que acontece, eles estavam dando 20% de desconto para comprar na loja a primeira compra. Como é um cartão novo, eu ganharia 20%, 20 de desconto na compra. Comprei dois pares de meia, né? Comprei dois pares de meia porque eu queria mostrar para vocês onde que chega esse tipo de loja, né? E aí aconteceu, ele embutiu um seguro de, de seguro da, da pernambucana de 30 reais neste cartão na fatura e falou que se quando eu for pagar a fatura que eles estornam esse valor. Só que mal ele sabe que daqui cinco dias, sexta-feira ou sábado, eu vou lá no shopping de novo. E eu vou quitar a fatura. R$ reais. E eu vou pedir o cartelado grafite e vou pedir o estorno para o próprio atendente, que eu vou no mesmo horário que ele estava lá. E aí o que acontece? Eu quero ver a reação dele estornando um seguro que ele colocou de 30 reais entregando o Elo Grafite. O que acontece? Eu tô falando para vocês o quanto essas lojas enganam os clientes. Ninguém, eu duvido, eu dou minha tapa a cara, minha cara assim ó, para bater. Para falar para mim, qual é o cliente que vai em uma loja de departamento para comprar seguro? Eu quero saber quem é o cliente que tem coragem de sair da sua casa para falar: "Eu quero comprar um seguro". De R$ 30,00 por mês no cartão de crédito. É por isso, pessoal, que 40% dessas lojas, Pernambucana, Riachuelo, C&A, sobrevive, sobrevive em seguro nos seus clientes. Se tirarem os produtos financeiros da Pernambucana, Riachuelo, C&A, essas lojas quebram. Porque 40% da sua receita vem de produtos financeiros. E tem mais, ele falou assim pra mim: coloca 5 reais na conta digital para ativar a conta, que é uma meta que eles têm. 5 reais na conta digital da Pernambucanas. Gente, fazia anos que eu não entrava nessa loja. Eu não tinha nem noção de como estava a situação. E mostra pra gente aquilo que eu falo nas lives para vocês. Imaginem a quantidade de idosos que essa loja, a maioria é cliente idoso ou você acha que o jovem compra em Pernambucanas? Quem compra para. É idoso, a vovó, a tia, né? Imagina a quantidade de idosos que passam a ter um cartão desse e eles tacam 30 reais no cliente. Né? Isso é um absurdo. Né? E eu trabalhei lá dentro, eu sei como que é muito bem, né? Isso daqui. Imagina aqueles senhorzinhos que vai lá pedir empréstimo. O que que eles não fazem com esse coitado? Seguro, seguro garantia, compra protegida, compra não sei o que, e vai tacando e vai tacando até inchar o, o, a bolsa dessas pernambucanas e das outras lojas de departamento, né? Então só para vocês ficarem cientes que como que acontece isso, né? Vocês, como, eu deixei rodar, eu deixei até o fim, que eu quero gravar um vídeo mostrando para vocês isso. Eu vou printar as telas do aplicativo, vou mostrar para vocês passo a passo tudo como chegou nesse cartão. 7 mil de limite, vale a pena você passar por isso, né? Eu estou fazendo isso para mostrar para vocês. Não que eu precise desse cartão da Pernambucana, jamais, que eu nem compro lá. Tá? Mas só foi para vocês realmente ver a situação. Tá bom? E outra coisa é que eles estão colocando um cartaz lá com 95% de desconto para pagar a dívida. Vocês imaginem o tamanho do rombo que deve estar o crediário da Pernambucanas. Gente que não está pagando as dívidas. né? 95%, vou mostrar para vocês aqui. Mas a live não é sobre isso, vamos falar de milhas pontos, um luxo, um escândalo. Vocês vão aprender agora a ganhar dinheiro com milhas e ganhar muitas milhas que hoje ao é dia tá fervendo o Black Card Luxo. O pessoal tá mandando ver 800 mil, 700 mil milhas para todo lado aí, tá? O negócio tá pegando fogo no Black Card Luxo. Deixa eu só espelhar aqui porque ontem foi uma zica, né? Agora hoje vai dar para espelhar. Só espero que não caia mais. Vai que cola, né, Bruno? Bruno Cesarate. Brunão, me compra uma, dá umas milhas para mim de presente. Eu quero ganhar milhas, Brunão. Vamos para, vamos para as Vegas, hã? Vamos para Irlanda, vamos para, vamos para, pra Amazônia, meu amigo. Vamos para Manaus, vamos para, vamos para China, vamos para Bogotá, vamos para todo lado, Brunão, hã? Você é rico, você é um policial famoso. Vamos? Você me ajuda, Bruno. Me a... Onde que tá o Clóvis nesse momento? Estão <laughs> me perguntando. Onde que anda o Clóvis nesse momento? Vamos dar uma olhadinha. Vamos dar uma olhadinha. <laughs> Ai, pirigai também. É Mas é uma advogada sem vergonha, né? Eu nunca vi. <laughs> Olha a hora, olha a hora, 10 minutos, ó, pode ver, a 10 ele mandou isso pra mim. Olha lá, que maravilha, né? Olha que luxo, ele e o Kaká só na, na, no bronze, né? Ele e o Kaká só no bronze. Ai, gente, vocês não, vocês não têm juízo, viu? Cadê aqui? Deixa eu mostrar pra vocês. Olha aí, pessoal. Olha isso. Olha a loucura. Olha lá. Limpa o nome. 97. E... <laughs> na frente da loja, pessoal. Pode ver, ó, Na frente da loja, isso daí, ó. Olha isso. Na frente da loja, no shopping. Que vergonha. Fazer um negócio desse, né? Olha que mundo que nós Olha onde nós estamos chegando, né? Uma loja de... desse porte, colocar um trem desse na frente da loja. Para chamar o cliente para pagar o nome. É uma vergonha do tamanho que não tem, né? Olha isso. Shopping Guatemi, tá? Olha isso, que vergonha, né? Não tem nada fácil, viu? Arthur Lundgren Tecidos S.A., tá? Meu pai, vamos lá, vamos lá, meus amigos, é, deixa eu ganhar um tempinho, eu, eu, hoje eu não vou falar o nome de vocês, eu vou pular rapidamente, mas sejam todos vocês membros e inscritos, muito bem-vindos no canal, viu? Agradeço de coração. Todos vocês, membros e inscritos do canal, há seis anos nós estamos juntos aí, tá bom? Obrigado mais uma vez pelo carinho pela força de sempre aí, todos vocês. Quem puder se inscrever no canal, botãozinho vermelho, você se inscreve no canal. Botãozinho azul, você vira membro do canal. Com a câmera do celular apontada pelo QR Code, você vira membro do canal. Dez membros, nós explodimos esse canal. Eu tô louco pra explodir isso daqui, viu? É só vocês virar membro aí, ó, pá! É de metal, eu não sei o que tem aqui dentro. Deixa eu ver. Chuva de confete usada nas festas de comemoração de aniversário, festa de final de ano, entre outras celebrações, hein? Essa aqui deve ser boa, hein? Vamos lá, 10 membros e explode aqui, hein? Coraçãozinho aí no coração. Quem tiver gostando da live, coração aí, ó. Pá, né? Coração na gente aí, beleza? Show! Vou dar uma olhadinha lá no, no Insta rapidinho, pra ver o que o Edinho ap... aprontou pra gente aqui. Vamos lá? Nosso Instagram. Show! Maravilha! Toque, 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 toque! Vamos lá! Insta, vamos lá, Edinho, vamos dar uma olhadinha. Faz tempo que o Edinho não troca essa página, né? O que está acontecendo com você, Edinho? Instagram morreu? Aqui não tem mais nada, só para nisso aqui, ó. faz tempo que tá nisso aqui, ó. Não sai disso faz tempo, Edinho. Ó. Ei, Edinho, você deve estar sonhando com a com, com I Love U. Só pode, viu, filho? Amanhã eu quero ver cinco novos posts, viu? Cinco novos posts, Edinho. Vamos lá. Edinho tá morrendo, coitado. Não? Pois nada, ó, nada hoje no Instagram. Deus o livre guarde. Depois ele fala assim, Ai, vamos fazer isso aqui. Não. Não, senhor Edinho. É o senhor. O senhor tem que correr aí, viu? Né, Heloísa? Edinho tá, tá bravo. Eu vou pegar, mandar o Bruno César Hyde dar uma coça no Edinho, que aí o Edinho vai aprender, né, Bruno? Se o Bruno dá uma coça no Edinho, o Edinho apronta. É aí o Edinho aprende, né? Né não, é não Bruno? Não. <laughs> só pode ser peruca mesmo. Só pode ser peruca que não, não desandou, né? Essa peruca danada do Edinho aí. Ei, Edinho. Aí ele fala assim, olha! Oh, <laughs> Vocês são terríveis, ele falou, mãe. É o Leandro, Eu falei, o que foi, Edinho? Né? É, deu uma travadinha aqui no meu, no meu, na minha página de transferência. Queria mostrar pra vocês, mas tá travado. Tá vendo? Não quer se mexer agora. Sim, ó. agora ela vai voltar. Eu vou espelhar pra vocês aqui, pra gente ver como o nosso blog tá. bom que você faz isso aqui é rapidão, ela já entra, né? Mas não devia cair, né? Devia ser sempre top. Olha lá. Vamos ver que no blog entrou hoje? Vamos lá. A melhor promoção de transferência de pontos de todos os tempos está rolando agora. Azul mais esfera. Já já vamos falar desse assunto, tá? Deixa eu ver mais o que nós temos aqui. É táxi de graça azul e safer agora com mais aeroportos, tá? Então, pessoal, quem for viajar de azul. Tem uma promoção. Promoção não. Quem é cliente diamante? De graça agora, tá? Então, se você é diamante, ó, nos melhores aeroportos aí, principais, tá? Vamos lá. Ó, cliente, clientes, corrida gratuita com o safer nos aeroportos. Florianópolis, Brasília, Recife e Curitiba. Quatro, hein? Quatro, legal. E aí, um dos membros aqui do canal, o Genilson Brandão, ele usou, se eu não me engano, em Floripa. Funciona perfeitamente. Você desce da aeronave pergunta para o agente da Azul onde que tá o Safer, ele te orienta, chama com você, o carro chega, pega você e te leva. Um luxo, tá? De graça. Os aeroportos Florianópolis, Brasília, Recife e Curitiba, de graça para cliente diamante, tá? Quem é diamante? Quem não é diamante, 20% de desconto nas outras categorias, tá? Um luxo suculé. Caso vocês queiram saber direitinho aqui, ó, clica no blog, altarendablog.com. Ponto .br tá bom? É, Itaú Unibanco habilita uso de cartão virtual para cartões adicionais. Olha que luxo! A ah, Itaú mandou uma nota para o nosso canal. Era de manhãzinha. Rapidamente, nós postamos para vocês aqui ó toda a matéria que o Itaú deu para nós referente a essa informação. tá Então, clientes do cartão azul é Itaú. Itaú, os adicionais agora geram cartão virtual também. Olha que interessante, né? Então, tá top demais o Itaú, os cartões do Itaú, viu? E América. Ó, que legal também. América Express e Apple Pay. Bradesco acaba de anunciar a entrada da bandeira Amex junto a Apple Pay, hein? Santander abriu o Apple Pay. Agora o Bradesco, Apple Pay também. Nove pontos a cada real gasto no Extra. Um luxo, tá? E mega oportunidade do América Express com a Hertz, tá? Categoria Presidente. Um luxo, tá? também aí da Hertz, tá, quem quiser dar uma olhadinha aí, Banco Inter, FGTS, como antecipar, tá, belezura, toque, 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 lá no nosso blog, Alta altarendablog.com.br, e também os links atualizados para vocês, caso queiram pedir os cartões aí, mais bombado aí, da semana, vocês vão ter aqui ó, Porto Seguro, Cartões Itaú, Tag, XP, Moderninha, Brastemp, Rap Vivo, Clique, Conta do Bradesco, conta Smile, Santander Amex, PicPay, conta Neon, crédito, pão de açúcar, tudo azul, Latam, abertura de conta do Itaú, ó que luxo! Clica aqui, ó, e abra a sua conta do Itaú na faixa aí, tá dando um ano grátis na conta corrente e um ano grátis para os cartões Black do Itaú, para quem abrir conta no Personal IT, tá? É para abrir, é muito fácil. Você clica aqui, ó, e adiciona, é, clica nesse link. Coloca o CPF. Se for aprovado, você já recebe, então. Aí, ó, que belezura. Vai, estrelinha. Vocês vem aqui, ó. Pá. Ó, Atanã. Atanã, cruz oficial. Eu vou mostrar, viu, Atanã, que eu vou ganhar de você. O Atanã tá apaixonado por mim, né? O Atanã tá apaixonado por mim. Ei, Atanã, justo você, hein? Olha lá, hein, Eu sou perigoso, hein? Eu sou perigoso, Atanã. Não mexe comigo, não, hein? Você não sabe como me está mexendo, Atanã. Ai, ai, o Atanã é um amor de menino, viu? Esse menino. O Atanã, ele me ama. Esse Atanã é danado. Ele, vai me... ele quer me conquistar com flores, meu povo. Olha aí, ó. O Atanã... Ele quer me conquistar com flores, você, assim, Leandro, meu amigo, seu sonho é ganhar violeta, é, é ganhar orquídea azul. Eu comprei para você orquídea azul e vou levar no evento para você. Eu falei, Tanã, Você vai mexer com meu coração, né? Ai, meu pai. Leandrão, é André Medeiros, do... Fala Leandrão, aqui é o André Medeiros, membro do canal. Fala aqui é o André Medeiros, membro do canal. Passando aqui para agradecer todo o conhecimento que eu aprendi aqui nesse grupo. Tinha um problema gigante, cara, que era o seguinte: eu viajo muito de avião e não sabia que existiam os programas como Lounge Key, Priority Pass, Dragon Pass e achava que o meu cartão Black era top. Eu descobri que ele não tinha zero de benefício e eu tinha o problema que eu tinha que ficar sempre concentrando as minhas viagens numa determinada companhia aérea para tentar pegar a sala vip. E mesmo assim não me atendia porque nem sempre eu fazia escala, por exemplo, em Guarulhos. Eu rodo muito aqui pelo norte e nordeste e conhecendo o no grupo aí, o Dragon Pass, o Lounge Key, o Priority Pass e os cartões que possuem esses benefícios. Agora eu estou, por exemplo, em Fortaleza, aqui, cheguei mais cedo na sala VIP, estou aqui trabalhando, estou aqui no ambiente, aqui, ó, cafezinho, água, tablet ligado, trabalhando. Mas já almocei, já comi minha sobremesa, estou aqui com um cafezinho com água, trabalhando aqui tranquilo, esperando o voo. E a partir de agora, minha rotina vai ser sempre essa: vou viajar com muito mais qualidade. Então, parabéns pelo, pelo canal, parabéns pelo trabalho. Tamo junto, sucesso! Show! Boa, <laughs> Atanã, Heloísa, eu gosto de mulher loira, né? Se prepare, aí, Heloísa. <laughs> Porque, Heloísa, você é loira, hein? Então, é contigo que ele tá falando. Jogou uma indireta para você, tá, Heloísa? Esse homem danado aí, viu? Ei, Atanã. Só você mesmo, meu amigo. É brincadeira, tá, pessoal? É uma gentileza do Atanã aí. Gente boa demais, né? Show! Maravilha! Como moderadores do canal, tá Dalton e o Edinho me ajudando aí como moderar a live. Então, obrigado aí, Edinho e Dalton, por estar tá me ajudando na moderação da live aí. Valeu, obrigado mais uma vez pelo carinho de sempre, tá? Show de bola, Atanã! Obrigado mais uma vez pelo carinho de sempre. Valeu pelas orquídeas, que é linda demais, viu? Sou apaixonado por orquídeas e eu queria ganhar uma azul, né? A Yataina acabou me dando para mim. Obrigadão, viu? Valeu, Dalton. Obrigado aí pela moderação e Edinho também, tá? Show de bola. Vamos lá, então, eu quero correr aqui para ganhar tempo, para falar mais de milhas e pontos com vocês. Ontem eu não falei, caso vocês queiram abrir conta junto ao Banco Original Digital, Raquel e Levi e a Cláudia estão à disposição de vocês aí. Junto ao banco digital original. Cartão Black, Platinum, Gold Internacional do original. Um ano grátis de anuidade nos cartões Black, Platinum e Gold. Cheque especial e empréstimo. A partir de 10 anos de idade, você solicita os cartões do banco original adicionais. 10 cartões adicionais a partir de 10 anos de idade. 1.2 cashback no Black. 0.5 no Platinum e 0.4 no Gold. Cheque especial empréstimo capital de giro também na conta PJ conta dupla do banco original Levi, Cláudio e Raquel à disposição de vocês aí é só chamar eles no WhatsApp que parece que na tela para vocês que eles estão aí à disposição de vocês para abrir uma conta do banco original digital beleza show Porto Seguro Guilherme e Flávia Márcia estão à disposição de vocês também junto à solicitação dos cartões da Porto Seguro Cartão Black, Platinum, Gold, Internacional, Infinity. Visa Infinity da Porto, 10 acesso ao Lounge Key, 10 acesso ao Pride Pass, 10 acesso ao Dragon Pass. É o único cartão do Brasil, junto com o Dux, que tem os três benefícios em um único só cartão. Visa Infinity Lounge Key e Dragon Pass no Visa Infinity da Porto Seguro. Você pode usar os acessos também para convidados três cartões adicionais inteiramente grátis no Black e no Visa Infinite, com a mesma quantidade de acessos ilimitados aí junto ao Dragon Pass, Lounge Key e Priority Pass. Ilimitado que eu falo que você pode gerar também o um cartão virtual naquele processo que eu já expliquei para vocês, tá? 10 no Dragon Pass, 10 no Lounge Key, 10 no Priority Pass também para os adicionais da Porto Seguro. Isenta anuidade por gastos mensais ou investimentos. Você também pode ter o seguro da Porto, de carro, de casa, de moto, veículos, é, seguro, capitalização aluguel, seguro fiança, é, Porto Tech Empréstimo, entre outros serviços financeiros que a Porto Seguro tem, junto a Porto Bank. E o Guilherme, Flávia Márcia, estão à disposição de vocês aí também. Caso vocês queiram o cartão da Porto Seguro, o link aparece no nosso blog, Alta Renda Blog, na parte de links, formulário Porto Seguro Fórmula 1, tá? Clica lá que vocês vão poder ver todos os cartões da Porto em um só lugar lá no nosso blog, altarendablog.com.br, tá? Clica lá, tá nessa página aqui, ó. ó. Depois de Mimos, ó, o ursinho, tá vendo o ursinho? Clica em Mimos, primeiro cartão é a Fórmula 1 da Porto, tá? Ó, vocês vão clicar aqui, ó, vai aparecer pra vocês, ó lá, Porto Seguro Cartões Fórmula 1, tá vendo? Ó? Porto Seguro Cartões, clica aí, ó, É um luxo, beleza? Vamos então lá rodar, falar com vocês sobre a situação de milhas e pontos. Muitos de vocês querem entender um pouquinho mais o que está acontecendo com esse mundo de milhas e pontos e realmente está acontecendo demais. Né? Só hoje nós tivemos grandes promoções de transferência de milhas. Tá? E eu vou mostrar para vocês que em alguns casos é possível você tirar de um programa jogar para outro para poder acumular e ganhar mais. É, hoje está rodando uma promoção legal da Livelo com a Smiles. Você transfere os pontos da Livelo para a Smiles e ganha até 100% de bônus para cliente do clube Smiles. Ontem um membro me perguntou como que eu sei quando que está rodando promoção para dobrar os pontos. Hoje está rodando os pontos. Todos os cartões de crédito, com exceção da Livelo, para o Tudo Azul, os demais todos estão rodando com azul, que eu já vou explicar para vocês. A primeira promoção que está rodando é o quê? É você transferir os pontos. Né? É, junto, a primeira promoção que vocês estão vendo aí, é a primeira promoção da Livelo com a Smiles. Onde o quê? Onde você transfere os pontos da Smiles, tá? você transfere os pontos da, da da Livelo, desculpa, da Livelo, para a Smiles e ganha até 100% de bônus na, na Smiles. Isso quer dizer o quê? Que se você tem mil pontos... Da Livelo, mil pontos para a Smiles ganha 2 mil. Tem 5 mil pontos. Livelo transfere para a Smiles 10 mil. 20 mil pontos, Livelo. Para a Smiles, 40 mil. 50 mil pontos, Livelo. 50 mil pontos para a Smiles, 100 mil pontos. Tá? Então tá rodando essa promoção legal aí, top demais. Livelo com a Smiles, quem faz parte do clube. tá? E aí, muitos, falam, ah, como que funciona isso? Eu vou explicar para você passo a passo como que funciona e como que você tem que fazer. Em seguida eu entro na mega promoção que tá rodando também aí, tá? Então vamos lá. Deixa eu só rodar aqui e mostrar para vocês. Tem gente me perguntando aí que o Bradesco anunciou é, o, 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 o o o Apple Pay do American Express. Eu já anunciei aqui na live, tá? Quem chegou atrasado não viu o que eu falei já dá da promoção, tá? Do Bradesco com a Apple Pay, tá? Tá lá no nosso blog, altarendablog.com.br Agora sim, Apple Pay Amex do Bradesco dentro do nosso blog, altarendablog.com.br Tá toda a matéria, Itaú, safe de graça, táxi de graça, agora é possível você ter táxi de graça nos quatro aeroportos que eu acabei de mostrar. Não deixe de pegar essa promoção, vale muito a pena saber disso daqui, ó. Printa essa tela, guarda com vocês, desceu no aeroporto, Recife, Florianópolis, Curitiba é, e qualquer outra são quatro, não né? esqueci. É, abre, vamos lá. É Florianópolis, Brasília, Florianópolis, Brasília, Recife, Curitiba, tá? De graça, vale muito a pena acompanhar aí, beleza? Vamos lá fazer então a promoção para que vocês vejam, vamos lá. Livelo, tá? Livelo, você vai entrar no site da Livelo, você vai dar de cara com essa promoção aqui, ó. Pink My Friday. cadastre-se na campanha e ganhe até 100% de bônus. Então vamos lá, eu quero, tá? Clicou? Você vai fazer o quê? Você vai se cadastrar nessa promoção, tá? Então ó, até 100% de bônus para assinantes do Clube Livelo ou Smiles, tá? Então vamos lá. Você é cliente da Smiles? Você é cliente da Smiles? Então vamos lá. Cliente Smiles paga lá R$35 por mês, tá? Todo mês paga R$35. Se você pegar os pontos da Livelo e jogar para a você vai ganhar 100% de bônus. Então, a conta é simples. Tá? É, é lógico que é, eu estou dando um exemplo, cada programa tem uma quantidade mínima de transferência. tá Eu não estou questionando com vocês aqui que é mil, dois mil, estou falando um exemplo. Se é dez mil o mínimo para a é dez mil. Tá? Se é 5 mil é 5 mil. Tá? Então, cada programa determina a quantidade de milhas que pode ser transferidas. No caso, o livelo é pontos, transfere para a SMA vira, vira milhas. Tá? Então, cada um sabe a quantidade que pode transferir. O mínimo é 10 mil, então é 10 mil. Tá? Mas a, o que eu quero que vocês entendam é a mecânica da promoção. tá? Então, vamos lá. É, você não faz parte do clube, é 50%. Vale a pena? Não vale a pena. Transferir mil milhas para ganhar 500 milhas é, na promoção não vale a pena. Tá? Mas quando você transfere 100% e dobra o capital, vale muito a pena. Que aí eu vou chegar na conta com vocês de quanto que vale cada milha. Tá? Então, nessa promoção, você vai fazer o quê? Você vai vir aqui e se cadastrar pelo site da Smiles. Como assim, Leandro? Você vai clicar aqui, ó, cadastre-se na promoção. Cadastro na promoção, ele vai transferir você para a página da Smiles informando a promoção da Livelo, tá vendo aqui, ó, ó, tá vendo que beleza, ó, tá vendo? Só ver se tem alguma coisa que eu não posso mostrar, não, não tem, tá tudo certinho. Então, ó, você pode vir aqui, ó, cliente da Smiles 100% de bônus, ou cliente da Livelo também considera 100% de bônus. Nesta promoção, com exceção, eles estão pagando 100% para cliente que é do clube Smiles ou do clube Livelo. Não é do Clube Livelo, mas é do Smiles, ganha 100%. Não é do Clube Smiles, mas é da Livelo, ganha 100%. Tá? E aí você vai vir aqui e colocar seu CPF. Coloca o CPF aqui e cadastrou. Feito isso, você já está cadastrado. O que você vai fazer agora? Entrar na Livelo e transferir para Smiles. Lembre-se, sempre faça isso. Ó. Printa a tela. Printa a tela, guarda com você e coloca esse código aqui, ó, que vai gerar para você aqui. Ó. Faça esse código aparecer você salva essa tela. Porque se não caiu os pontos dobrado, você tem uma prova que você transferiu dentro da promoção e o horário que você transferiu. Sempre eu faço isso para não ter problemas com as mais tá? Maravilha? Show! Agora vamos ver a promoção que está bombando aí da Azul com a Esfera e com uma jogadinha para vocês do Copera, tá? Por isso que eu perguntei para vocês sobre o Copera. É... Vamos ver aqui a enquete. O que o pessoal está falando aí? É, 13% tem pelo Cicobi, né? Promoção que tem o cartão, a conta pelo Cicobi, não tem 84% e 3% tem direto pelo, é, a Coopera, mas não é cliente do Cicobi, tá? Então essa é a enquete que rolou para vocês aí. Beleza, vamos lá primeiro na Livelo. A promoção da Azul, que eu vou mostrar para vocês aqui agora, deixa eu abrir para vocês aqui, para que vocês vejam o que está rodando na promoção da azul tá Então vamos lá essa promoção que eu vou mostrar para vocês tá rolando na azul tudo azul então o que tá acontecendo aqui agora com a azul a promoção é o seguinte de hoje nela né, do dia 7 ao dia 9 7 8 9, são três dias de promoções tá você transfere os pontos e pode ganhar até 120% de bônus tá então aqui é o mais difícil, só que nesse termo aqui entre o 120 e o 105 é o mais fácil. Por quê? Entre o 105 e o 110 é 1.000, 2.000, 3.000 ou 5.000. Eu faço parte do 1.000. Só que eu tenho aqui mais de 12 meses. E aqui no caso, até 6 meses. Ou seja, mais de 6 meses, 105. Tá? E quem não tem nem 6 e nem mais que 12, então ganharia o quê? 100% de bônus. Então, o mínimo nas condições aqui é 100%. A não ser que você não faz parte do clube, que é 70%. Tá? Então vamos focar. Eu quero dar o meu exemplo de mim. Que eu sou 110% de bônus. Eu faço parte desse daqui, ó. Tá? 110 assinante do clube 1000. Tá? Então eu faço parte desse, dessa categoria aqui, ó. ok? Vamos lá. Leandro, eu quero transferir pontos do livelo para tudo azul. Eu posso? Pode, só que você não ganha pontos bonificados. Ou seja, se você tem 10 mil pontos livelo e transferir para o Tudo Azul, você só vai ganhar 10 mil pontos. Por quê? Porque a promoção sempre é interessante você ler o contrato. Aqui no contrato ele diz, com exceção da Livelo. Então, a Livelo aqui não entra nessa campanha. Tá? Então sempre você vai olhar aqui, ó: período da campanha de 7 a 9. Para garantir bônus, o cliente está inscrito ao produto da Azul, cadastrado na promoção, está aqui marcada, tá? E os bônus que estão cadastrados. No entanto, a Livelo não entra nessa promoção. Por quê? Porque a Livelo está entrando na promoção da Smiles, tá? Então, como que eu faria? Mas eu só, eu, só, eu quero transferir da Livelo para a Smiles, para a azul, tudo azul. Como que eu faço, Leandro? Me ajuda. Então, é esse, isso que eu quero mostrar para vocês, tá? Essa tática que você vai aprender aqui agora. Tá? Então vamos lá. O que, que você vai fazer? Você vai se cadastrar na onde? Aqui, ó. Coopera. Coopera, ó. Coopera. Tá ok? Coopera. Quem é cliente do Cicobi, clica aqui, ó. Login Cicobi. Vai entrar automático. Quem não é cliente do Cicobi, vai se cadastrar aqui, ó. Se cadastre. Tá? Não tem o cadastro, mas tem o login do Coopera clica aqui. Tá OK? Pronto. Feito isso, nós vamos agora cadastrar no Copera. Eu vou entrar lá no Livelo e mostrar para vocês, tá? Então vamos agora lá na Livelo, juntos aqui. Livelo. Ó que luxo. Você vai participar da promoção de qualquer jeito. Tá, vamos lá. Você vai participar da promoção da mesma forma para o Tudo Azul, que é o que você quer, tá? Então vamos lá. Vamos lá, fica de olho, vocês vão ver que maravilha, tá? Uma belezura. Entrei aqui na Coopera, vocês podem ver que eu tenho 9.341, tá? Ó, olha lá junto comigo. Eu tenho 9.341 pontos, live, é livelo. Da onde que vem esses pontos, Leandro? Vamos dar uma olhadinha junto comigo. Prime, Prime Mastercard Black. E tenho 3.000 pontos do clube livelo. Então vamos lá. Tá vendo aqui, ó? Junto comigo, ó, no botãozinho aqui, ó. Usar os pontos. Clicar em usar os pontos vai abrir o quê? Vai abrir os parceiros. Tá vendo aqui, ó? 15 mil Latam, mil pontos azul. Olha que luxo. Mil pontos azul, eu tenho nove. E na Smiles é 10 mil. E toda a pontuação da azul, para da livelo para azul, é um ponto por um. Na Latam, um ponto por um. Na Smiles, um ponto por um. Certo? Eu vou procurar aqui o quê? Coopera. Olha lá, ó, coopera, livelo, um ponto, coopera. Eu clico aqui, olha o que eu vou fazer. Fica olhando comigo aqui ao vivo com vocês, eu nunca fiz isso, né? O mínimo para coopera é 7 mil. Quantos pontos que eu tenho? 9 mil. Então, Leandro, vai é para o quê? 9 mil. Ó, que belezura. Possui cadastro no parceiro? Lógico, olha lá, um por um. Pá! Beleza. Confirma? Ó, confirma? Vou confirmar, ó. Pá! Programa de pontos Coopera, tipo transferência. Ok? 9 mil pontos. Só vou clicar em continuar aqui, porque eu não sei qual é a próxima página, mas está aqui. ó. Lá no Coopera tem 9 mil pontos, certo? 9 mil pontos do Coopera com mais pontos que eu já tenho no Coopera. Quando cair esses pontos lá no Coopera, o que eu faço? Eu transfiro para azul. Amanhã já deve cair, ou hoje, amanhã já cai. Aí eu ganho esses 9 mil pontos que eu transferi para a Coopera da coopera mais do que eu tenho eu taco para azul e aí eu dobro os pontos para azul tá aí eu vou mostrar para vocês essa promoção que tá rodando de transferência de pontos dos cartões não acabou não você vê que beleza que é então isso aqui eu estou fazendo para azul Leandro vale a pena fazer isso para azul vamos lá eu Leandro eu Leandro eu trabalho o quê é... latam azuis mais tá eu trabalho com essas três companhias. Não adianta me falar para tracar para American Airlines, para TAP, que eu não vou fazer isso. Meus pontos são latam, azuis mais pelas estratégias que eu uso com esses três programas, ok? E pela quantidade de pontos que eu é, tenho com cada programa, tá? Então vamos lá. Tem? Você é cliente, coopera? Não, então se cadastre. Cadastrou, coopera? Tem pontos livelo? Transfere Coopera. Do Coopera, caiu os pontos e transfere para azul. E participa dessa promoção. Lembre-se que toda promoção, independente de qual for, você precisa se cadastrar. Se cadastre na promoção primeiro para você depois ganhar os pontos. Não faça a transferência primeiro para depois cadastrar, que você não vai ganhar pontos bonificados. Igual eu mostrei antes para vocês aqui. Eu estou fazendo passo a passo para que você aprenda a fazer. Se mostrando passo a passo você não sabe fazer, aí desculpa, não tem o que fazer. Estou mostrando passo a passo de como tem que ser feito. Tá? Então vamos lá. Feito isso, os pontos já foram jogados para a, a Coopera. Quando caiu os pontos Coopera, eu transfiro para azul, porque eu já estou cadastrado em tudo azul. Tá? Bem, para por aí? Não. Olha o que aconteceu aqui agora. Dá uma olhadinha. É, eu não trouxe 9 mil pontos para Azul, para a Coopera. Eu, eu sou 110, não sou? Então, o que vai acontecer? Lá no Coopera, eu tenho o quê? 9 mil pontos Coopera. Que vai virar o quê? 110% de bônus. Então, 9.900 mais 9.000. Vai cair para mim amanhã 18.900 pontos. Deu para entender? Eu dobrei meu capital. Mais que o dobro. Quanto que vale isso, então, Leandro? Vamos lá. Cada milha custa quanto? Azul. 70 reais. É isso? Então, se fosse isso, 70. Você pega lá 18.900. Dividido, né? É, perdão. Zica, deu, aqui voou a cabeça. Minha cabeça foi a mil agora. <laughs> se cada mil milha ela custa 70 reais e eu tenho mais mil é, e de bônus então aqui no caso eu vou ganhar 2.100 nessa jogada tá nessa jogada então 2.100 milhas é, pra, é 70 reais da 2.100 vai dar 0,033 a cada milha que eu estou jogando para lá tá então essa é a conta que eu tenho referente a essas milhas da promoção da, da azul tá com a Livelo. Agora que você vai ver uma promoção que vale muito a pena, referente a ao que tá acontecendo nesse mesmo momento, tá acontecendo transferências de pontos dos cartões de crédito, seja ele qual for, exceção e Livelo, Safra, Cicobi, Cressol, entre qualquer outro cartão, menos Livelo tá para o tudo azul. Mas você pode jogar para o Coopera e Coopera dobra. E aí nós vamos entrar agora na Esfera que é um outro programa de fidelidade, que está acontecendo uma mega de uma promoção. E aí eu vou espelhar a minha, a minha experiência comigo, tá para que vocês vejam também. Então vamos lá. Eu vou entrar aqui na esfera com vocês e vocês vão ver essa promoção rodando. Tá, ó. Compre, compre milhas com 50% off. Você vai usar o esquema qual? Esquenta 50%. 120% de bônus para o tudo azul. Então preste atenção. 50% off, as milhas esfera. Qualquer cliente pode cadastrar, qualquer cliente. Não precisa ser cliente Santander. Qualquer cliente esfera. Esfera.com Você se cadastrou lá no esfera, no, no esfera. Você vai comprar as milhas com 50%. Quanto que está a milha? 70 reais. Quanto que é 50%? 35 reais. Quantos por cento de bônus eu vou ganhar até 120? No meu caso, 110. Já expliquei por quê. Então vamos lá. Eu vou comprar por 35 reais o milheiro. E vou ganhar cada mil, é 110. Porque é 110% de mil dá 110. Então, mil das milhas que eu comprei, 110 que eu. 1.100, é desculpa, 1.100 que eu vou ganhar, então eu compro mil, ganho mil e cem, dois mil e cem tá, milhas que vai cair na minha conta, então trinta e dividido por dois mil e cem, vai sair para mim o um milheiro, dezesseis reais e sessenta e centavos, ótima promoção, tá, vamos lá na azul agora, vamos lá na azul, vocês estão pegando a visão aí, estão entendendo a promoção que está rodando? promoção Livelo e smile 100% para quem entra é no clube transferência da, de todos os cartões com exceção Livelo, para azul até 120% tá santander esfera comprou milhas 35 reais, cada milha cada mil milha joga para azul 120% tá então vamos lá dá uma olhadinha aqui nesse caso aqui esfera online tá Olha lá esfera online eu comprei quantas 50 mil milhas Tá? 50 mil milhas e ganhei e é, 111.300 tá que eu transferi 3 mil a mais que eu tinha lá tá é, C6 Bank eu tinha 9 mil e ganhei 18.060. mil For, e foram as milhas que caíram por enquanto para mim eu transferi de outros cartões também tudo para azul tá amanhã já deve estar tudo atualizado direitinho aí tá Certo, maravilha. Então vamos lá, só para que você entenda direitinho como que está funcionando. Tá, vamos lá. Ó, só para você saber: quem não é cliente da azul, você é cliente daquela categoria branca, mas não paga mensalidade nenhuma, 70%. Tá, é, cliente há mais de seis meses no programa, tá? 105%. Cliente é 12 meses ou mais. 110%. Qualquer nível, 1, 2, 3 ou 5. E cliente 10 ou 20.000, 120%, tá? O, o mínimo aqui é 70%. E é assinante do Clube Azul, 100%. Então, abaixo de, de seis 6 meses 100% e não faz parte do clube, 70%, tá? É as categorias que você vai ganhar aqui da Azul. Beleza? Show. E aí, se você fizer parte, ó, ó, quer ganhar 100% de bônus na transferência, venha para o Clube Azul. Então, assim, assinou o Clube Azul, 100%. Tá? Assinar que o Clube Azul já ganha 100% tá? na transferência. Beleza? Show de bola. Toque. Vamos lá. Lá no Esfera, vamos focar no Esfera agora, de novo, para vocês entenderem. Que aí vocês vão, vão pegando o um esquema e vai, vai entendendo como que, que opera aqui. Tá? Deixa eu só abrir aqui a, a telinha. Para vocês me verem junto no Esfera com vocês, lembre-se: eu estou mostrando três promoções para vocês: livelo para Smiles, é, outros cartões para azul e esfera para o azul. Tá? Então vamos lá. Observem aqui no Esfera que eu tenho 437 pontos só. Então eu clico aqui e eu vejo o extrato do Esfera. Para mim, ver o que está acontecendo no meu extratinho com esfera. Então, eu vou, meus pedidos, ou extrato, tanto faz. E vai abrir para mim aqui o que aconteceu no dia de hoje com esfera. Então, ele vai mostrar para mim que eu transferi para o tudo azul 53 mil pontos. Né? E fiz uma transferência, no caso de 53, porque eu comprei 50 mil pontos. 50 mil pontos transferi para a azul. E lá na azul eu ganhei essa quantidade de pontos do esfera. Tá? Então 53 mil, 53 mil, virou 111 mil. Tá? 53 mil menos 111 mil. 58 mil, 111 que eu ganhei de pontos na transferência. 53, ganhei 58. Tá? Foi uma euforia hoje na promoção quando lançou no dia de hoje. Assim, o grupo inteiro pá, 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 tacando de todos os cartões da Porto Seguro, Coopera, é, é, da Caixa. Só que aconteceu, Justo, justamente hoje, que aconteceu. A Caixa Econômica liberou os bônus da Elo, aquela promoção que aconteceu da Elo, lembra? Então, o que aconteceu? Os clientes ganharam pontos da Elo. O que, que o pessoal fez? Tacou os cartões da Elo, da Caixa também para azul então ficou assim ó ver se está fácil aqui marina olha o que aconteceu a caixa liberou pontos bonificação elo aqui ó 15 mil pontos que eu bati a meta Olha aqui, ó. A caixa liberou os pontos. O que vai acontecer agora? Vai acontecer o seguinte. Depois você fala, Leandro, como você junta tantos pontos? Fazendo essas estratégias que estou mostrando para vocês aqui agora. tá? Vamos lá. 15 mil pontos da Elo. Mandei para azul. Vezes 110%. 16.500. Mais 15 mil da Elo. Quantos pontos eu ganhei da Elo? 31.500. Vai cair na Azul. Amanhã vai bombar tudo azul. Pá, pá, pá. 2 milhões de milhas. Leandro, a Azul é a melhor companhia para viajar? Vocês lembram quando eu, quem participa da live comigo diariamente que eu falo aqui? Eu junto milha só para viajar? Eu, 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 eu junto milha só para viajar? Não. Eu já mostrei para vocês que eu uso os pontos da Azul para hotéis. Eu uso os pontos da Azul para resort. Eu uso os pontos da Azul para comprar produtos. Então eu não uso só os pontos para viagem. Eu uso para outros fins que me agrada. Lembra que eu falei para vocês que vocês têm que fazer o que agrada a vocês, não os outros. Eu não ligo, por exemplo, se você falar para mim assim, Leandro, mas eu acho que os pontos da azul, a passagem é cara. É cara para quem não sabe trabalhar. Porque eu mostrei para vocês nas lives que eu fui para Ribeirão Preto com 3 mil milhas. Procura uma latão mais, mais por 3 mil milhas para Ribeirão Preto. Atende a minha pessoa. Eu vou, eu vou, eu vou juntar o programa para agradar você ou a mim. Quem é que usa as milhas? Eu ou você? Você tem que fazer aquilo que agrada a você, não a mim. Então, Leandro, é uma mega promoção? Estou mostrando para vocês, 1666. Milheiro. No meu caso, para mim, porque eu sou cliente da Azul, sou cliente da Smiles. Tá? Leandro, e se eu quiser vender as milhas? Você pode vender. Só que nesse momento não é o melhor momento para se vender milhas. Por quê? Está tendo todo um contexto de promoções. Se você for cortar o preço de milhas da, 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 da. Decolar, por exemplo, da. Da. Como que chama aquela empresa de compra milhas? É um, Ah, esqueci. O nome da empresa que compra milhas ali, você vai achar uma, uma miséria de milhas, R$14,00, R$12,00. Reais, reais. Então não é momento para vender milhas agora. É melhor você ganhar milhas. E depois você faz a viagem. Por exemplo, você vai comprar milhas agora para viajar agora? Não, você vai pagar caro. Isso é para longo prazo, por exemplo, tá? Se eu fizer uma cotação com vocês aqui agora, vai sair caro. Porque é momento de comprar milhas, eles sabem disso. Então eles não vão colocar preço de passagem barata. O que você tem que fazer? Juntar essas milhas, esperar uma promoção bonificada, por exemplo, compre uma passagem Azul, 20% de desconto. É, você é cliente do Clube Azul. Hot Milhas, valeu, Atanã. Obrigado. Obrigado, Múcio. Hot Milhas, tá? Então, por exemplo, ó, é azul, tá? Vou mostrar para vocês. Se eu for comprar passagem agora, lógico que eu vou levar eu vou levar desvantagem, tá? Então vamos lá. Eu vou comprar uma passagem para vocês verem o quanto tá caro, né? Então, por exemplo, Campinas, que eu sempre trago Campinas como pilar, e vou jogar aqui, por exemplo, um, Orlando, não, vamos jogar aqui Lisboa. Vamos lá. Tá caro sim. Se você vai tá caro, lógico que tá caro, né? Tá muito caro. Então vamos lá. Vou jogar aqui setembro, vamos setembro. Dia 12, dia 19, confirma com pontos. Então tá caro, né? Então é o um melhor. Não, não tá barato. Então, por exemplo, 109 mil milhas para Lisboa para mim tá barato. Eu, Leandro, compraria. Por que, Leandro? Porque eu compraria 109 mil milhas, ó, para vocês verem, eu compraria, mas eu acho mais barato. Então, nesse momento, eu também não vou comprar. Mas ó, se, se olha, olha para voltar, olha a volta, tá barato? Não tá barato. Então não é momento para você comprar passagem aérea. É momento de você ganhar as milhas e no momento oportuno você compra as passagens. Porque a Azul tá cola em cima os preços. Para quê? Porque ela diminuiu o preço das milhas. Então se eu pegar por exemplo para Fort Lauderdale, por exemplo para Flórida, Fort é, Lauderdale, Miami e tal, vamos lá, não tá barato. Então realmente não está barato nesse momento. Por exemplo, para Fort Lauderdale, você compraria? Lógico que eu compraria. Por esse preço aqui, ó, para viajar, lógico que eu compraria ó, 64 mil milhas para ir e 64 mil milhas para voltar. Só que prestem atenção: eu gastaria para ir para Fort Lauderdale, para Flórida, 129 mil milhas. Só que eu vou de executiva. Eu quero que você me mostre aqui uma passagem, 129 mil milhas, ida e volta, ida e volta de executiva, voo direto, sem conexão, saindo perto de casa aqui, diretão, e eu levo um acompanhante comigo de graça. Gente, isso aqui, ó, tá de graça. É 129 mil milhas, quatro pessoas, duas pessoas ida e volta, ó, 129 por quatro é ida e volta o trecho. Então, ó, 32 mil milhas para ir, 32 mil milhas para voltar, 32 mil milhas para ir, 32 mil para voltar. Eu vou de executiva. Indo e de volta. O acompanhante vai de econômica, mas vai e volta também. Ou seja, olha quantas milhas. Então, pra, de novo, para mim tá barato essa promoção. tá? Mas talvez para você que não tenha a passagem grátis de espelho e não vai de executiva, não esteja barato. Porque se eu quiser puxar aqui quanto está a executiva, por exemplo, eu puxo. Tá barato? Não, não está barato. Então vamos lá. Aqui, executiva. 159 mil milhas. Né? Não, não, não tá, não está aquela loucura também, né? Nossa, 200 mil. Não. Não tá caro também não, mas você acha mais barato em outras companhias aéreas. Tá? Então é isso que eu queria falar para vocês. Dá para você pesquisar. Dá para você trabalhar dentro daquilo que é bom para você. Como eu tenho duas passagens de espelho grátis, internacional, e tenho duas é, nacional, eu vou focar na azul. Uma pequena minha, Smiles, já tenho mais que o suficiente que me agrada. Então eu estou focando em quem? Smiles e azul. Latam deixei de, deixa de lado. Porque a Latam não está com grandes promoções. Tá? Então vocês viram como que você participa de promoções boas? Você vai na esfera, compra milhas com 50% de desconto para quem é do clube, transfere para Azul, se cadastrou lá direitinho, transfere para Azul, ganha até o quê? 120% de bônus. Dentro daquela margem que eu já mostrei para vocês. 1.000, 2.000, 3.000, 4.000, 5.000, 10 ou 20.000. Pronto. Livelo para Smiles. Livelo para Coopera, Coopera para Azul. Todos os cartões com exceção da Livelo, Azul até 120% de bônus. E assim você vai aprendendo a trabalhar com pontos e milhas. Tá? Leandro, se eu quiser pegar os pontos de volta da Coopera, me arrependi. Eu peguei da Livelo, joguei para Coopera. Me arrependi, não quero não quero jogar para para Azul. Eu posso devolver para Livelo? Lógico que pode. Você pode esperar uma promoção também. Que acontece o seguinte: transfira os pontos para Livelo de qualquer programa e ganha até o dobro de pontos. Ou seja, você tirou da Livelo, tacou para a Coopera. Da Copera você volta para Livelo com pontos em dobro. <laughs> Tem que ter uma promoção, logicamente. Né? Então, é ficar antenado a essas promoções aí. Tá certo? Show. O Carlão, só para vocês terem ideia, o Carlão hoje encheu o bolso. Você vê, eu ganhei da Elo, quem participou da promoção, tá com o bolso cheio de milhas, porque a Elo pagou hoje, né? Então tá todo mundo aí ganhando dinheiro com milhas da Elo, né? Então tá uma beleza. Você pegar o Carlão, por exemplo, ó, meu amigo Carlão, Carlão comprou aí, ó, nossa senhora, 840 mil milhas. Deus o livre guarde. Olha isso aqui, meu pai amado. Carlão tá tá, tá turbinado, hein, Carlão? O que, que é isso, meu amigo? Você vai para onde, Carlão? Você vai dar volta ao mundo com mesquita? Esse Carlão é danado, hein? Carlão vai dar volta no, no, ao mundo com mesquita, ó. 840 mil milhas. Ei, Carlão danado! Vai vai viajar o mundo, hein, Carlão? Ele, e o mesquita, pra para fora do Brasil, Forte Landedeio. Hein, Carlão? Vai para Forte Landedeio com Mesquita, que luxo. Mesquita fala inglês, viu? Mesquita fala inglês. Pois é, Mesquita, você viu lá? Ele comprou 800 mil milhas, meu amigo. <laughs> Rapaz, eu tô assustado aqui, viu? 8,816, 1 um milhão e 600, né? Que loucura, e o Mesquita fala inglês, viu, Carlão? Fica tranquilo que o Mesquita fala inglês. O Mesquita é um luxo. Edi, você para de pôr fogo, Edi. Tô de olho em você, Edi, seu danado. Gente, meus amigos, vocês entenderam essa estratégia? Meus amigos, vocês precisam, minhas amigas, estarem cadastrados em um programa. Foquem naquele programa que você mais gosta. Eu adoro Smiles. Mas não teve, hein? eu queria atacar na Smiles, tá? Mas a Smiles não tava com promoção boa para mim. Então a Azul eu gosto também. Né? Então a Smiles e a Azul para mim são os dois que eu tô mais focado. Então a Azul e Smiles apareceu, eu vou lá e trabalho. Né? Com, se, é, se contenta um programa legal. Então vamos supor que você é cliente da Esfera. Ok. A Esfera é que mais tem promoções, tá? Mais que a Livelo. Então Esfera, promoção, cadastrou, comprou. Joga pra Azul ganha lá a bonificação em um momento oportuno você compra a passagem aérea para viajar tá então me perguntando por que, que eu vou de graça porque eu faço parte do clube azul e eu sou diamante diamante tem direito a uma passagem espelho grátis por ano então se você pegar os pontos que você está por exemplo tá vamos supor que você não, não, não tem lá o plano mínimo da azul que é mil você paga 35 reais Vamos supor você só tenha isso. E você pega o cartão dos seus cartões que tem e taca é tudo para azul. Pá, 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 virou diamante. Virou diamante, você ganha uma passagem de espelho grátis, nacional. tá? E tem direito a táxis grátis nesses quatro aeroportos. Brasília, Recife, Florianópolis e Curitiba. Tem o um cartão azul Visa Infinity, atingiu a pontuação do Companhão Pés? você tem direito a, a duas passagens de espelho grátis. Uma internacional e uma nacional. Ou duas nacionais. Ou três nacionais. Uma pelo diamante, duas pelo azul, Visa Infinity. Então, no caso da simulação, eu mostrei para vocês eu viajando de executiva pelo Visa Infinity. Como acumulou meus dois acessos, eu tenho direito a duas. Tá? Então, é isso que estou mostrando para vocês. Vale a pena? Vale muito a pena. Mas você precisa trabalhar os seus pontos. Eu duvido que você tenha um cartão da Azul. E tem essa pontuação maravilhosa que você ganhou usando o cartão de crédito sem comprar pontos. E você tem uma passagem espelho grátis para viajar para Lisboa e você tá sozinho aí. Eu duvido que você não leve um amigo seu, uma amiga sua, vai com você. Eu duvido, de graça. Eu duvido que você tem uma passagem para viajar para Fernando de Noronha sozinho. Você não leva alguém com você, de graça, sem pagar um centavo. Cara, é isso que é o azul. Por isso que eu foco naquilo que é bom para mim, não para os outros. Né? Se para mim é bom, me atende o que eu preciso, vou de azul. Se eu pegar uma passagem aérea da American Airlines pela Smiles, lógico que eu vou de American Airlines. Se eu puder ir de Delta, lógico que eu vou de Delta, né? Então, naqueles programas que eu bato, eu vou viajar, eu procuro, eu acho e é coisa boa, eu vou comprar com milhas. Né? Eu vou ficar hospedado em alguns hotéis com milhas, você vai para algum resort com milhas, você vai alugar o carro com milhas, então nada de dinheiro é milhas, tem muitas milhas dá para trabalhar tudo isso dá, então foca, né? Então essas promoções estão tá rodando aqui agora é isso que está acontecendo nesse mercado nesse momento, tá? Ó, por exemplo, meu pai amado, transferente de 400, quatro... Olha isso aqui, gente. A Marina, a minha querida Marina, olha aí. ó. Olha a Marina. Acabou de comprar 458 mil pontos. Olha isso. Da esfera. Olha isso. Transferência. Nossa, Marina. A Marina vai ganhar mais de um milhão, é isso, Calculadora. 458 mil pontos. A Marina mandou para azul. Vezes 110%. A Marina igual eu, 110%. 503 mil e 800, né? Mais 458 mil milhas, quase um milhão de milhas para azul, olha isso, 961 mil milhas, que a Marina tá mandando lá para azul. E pasmem vocês, a Marina, essa moça aqui, ó, a Marina, ela pagou passagem para o esposo dela ir de volta para Lisboa com milhas do Tudo Azul. O esposo dela veio de BH. Saiu de BH, foi para Lisboa, né? Um luxo, curtiu a vida lá. É Lisboa, Marina, né? E foi uma beleza, né? Aí, ó, que luxo, né? Ô, mulher sagrada, essa Marina, viu? Aí, ó, casal bonito, ó. Leandro e Marina. I love you tonight. <laughs> Show, maravilha. Tá vendo aí, Atanã, como que funciona? A Renata Aline falou que não consegue se cadastrar na esfera. Por quê, Renata? É bem simples, filha. Vamos lá. Renata, ó, presta atenção. Você vai entrar na primeira opção, Renata. Se cadastrar. Um luxo mesmo, né? um luxo do luxo mesmo. É o luxo do... Isso é o luxo do luxo, né? A Marina. A Marina, não. A Mar... É Lisboa, né, Marina? Lisboa. A Marina pagou a passagem, ele veio aqui de pra, pra Azul e ele foi na sala VIP tomando um champanhe sozinho. Porque a Marina não podia ir, que ela é advogada, né? Então ela não podia ir com ele, ele foi sozinho. Ele pegou a bicicleta dele, ele desmontou a bicicleta e levou na, na Azul. E aí ele queria andar de bicicleta lá em Lisboa. Então ele queria correr com a bicicleta dele. Então o sonho dele era fazer isso. E a Marina proporcionou isso pra ele, né? Pro Leandro. Deixou o Leandro também, meu amigo lá. É, Renata, é o seguinte, querida. Você vai clicar é, no, no Esfera, tá? Na, no Esfera, em se cadastrar, tá? Então, quando você clicar, se der algum erro, você vai chamar o, o banco e tudo mais, tá? Então, ó, clicou aqui no Esfera, é criar uma conta, tá? Ó, aqui, ó, ainda não é cliente Esfera, aqui embaixo, tá? Ó, ainda não é cliente Esfera, ó, ainda não é cliente Esfera, clica aqui e vai seguindo passo a passo, tá? Lembre-se, a, a senha, geralmente eles pedem é, a, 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 asterisco e alguma outra configuração. Por exemplo, letra maiúscula, minúscula, arroba, underline. Então tem que ter alguns caracteres. Letra maiúscula, minúscula, números e arroba, por exemplo. Tá? Quando você estiver digitando o seu nome, tá? Quando você estiver digitando aqui o seu nome, por exemplo, é, quer ver só? Ó, aqui, por exemplo, você vai colocar assim, ó. Seu nome, por exemplo, chama Marina Marina da Silva Anjos. Aqui, ó, você não pode tá? deixar esse espacinho aqui, ó, esse espacinho que deu o mouse, tá vendo? Ó? Entre a última letra O S, você vai dar um, um, um voltar. E aí, Marina da Silva Anjos. Se não, dá erro no final, na hora de salvar. Então, tem que estar tudo atento nisso. Não pode deixar esse espaço entre a letra S e... Então, dá uma ticadinha e volta para o S, tá? É, senhas. Tem que ter, por exemplo, é, letra maiúscula, minúscula, tá? Números, ó. Números, arroba e um número ou dois números, tá? Para poder salvar depois para você lá, tá bom? Tenho certeza que vai dar certo para você agora. Faz direitinho aí que vai dar certo. Se tiver dúvida ainda... Você entra em contato com nós aí, conosco, que a gente vai dar uma força para te cadastrar. Se der erro, você é, entre em contato com a central do Santander, 40043535, Tá bom? Beleza, gente? Gostaram aí dessa novidade? Dessas informações? No Esfera, você não tem que ser cliente Santander, pode se cadastrar, qualquer cartão. No Coopera se cadastra, livelo e azul, se cadastre, manda bala. Beleza? Show de bola, no quadro você pergunta e Rodrigo Maia, valeu parceiro, obrigado, viu? Show! Quem tá assistindo a live a gente, hora? José Reineires, José Reineires Serafim Damasceno, assistindo a live aqui ao vivo com a gente, ó, com dois televisores, olhando a Bolsa de Valores e o canal, ó, que luxo! E eu no meio, né? Aí sim, hein? Valeu, top! valeu parceiro Fernando Rego Leandrão meu amigo um grande abraço sucesso valeu Fernandão. tamo junto meu irmão obrigado viu é, pedindo para me mostrar rapidamente a decoração que eu fiz não tá pronta ainda eu acho que melhor eu mostro amanhã pode ser eu mostro amanhã mais bonitinho que eu terminei hoje amanhã eu mostro tá De Abreu Leandrão minha milha para cá milha para lá como que eu fico vencido <laughs> como fico vencimento né? por exemplo é, cada programa tem uma quantidade de, de validade em milhas né? então por exemplo vamos supor que o seu cartão de crédito te dá 3 anos de validade 24 meses, 12 meses tá? o pior programa é 3 meses tá? o pior programa de fidelidade é 3 meses, 6 é meses 1 um ano, 24 meses 36 meses, 4 é anos 6 anos, 10 anos 20 anos e limitado acesso então o que acontece? Se o seu cartão tem uma validade mínima e você transfere para o tudo azul, por exemplo, você vai ganhar 10 anos aí de validade. Se você transfere para a azul, para mais, por exemplo, 20 anos no, na categoria diamante. 10 anos na categoria Platinum e Gold. Então cada programa tem uma quantidade de vida com as suas milhas. Eu não acredito que alguém transfira milhas hoje para não viajar daqui 2, 3 anos. Eu não acredito nisso. Porque então é melhor você manter os pontos no cartão. Quando você tiver uma decisão de viagem, você transfere. Achou? Tá Juliano Júnior. Si, Fim de futebol. É, soltar, hein? Você é terrível. Não vai contar o seguro. De... É. Rapaz, deixa eu contar uma coisa que o Clóvis fez comigo. Eu comprei um seguro de carro. Deixa eu contar uma coisa pra vocês, tá? Vou contar porque o Atanã pediu para contar. Eu não ia falar, não. O Atanã falou: Leandro, conta, vai. Então vai. O Atanã e eu estamos assim agora. Depois que o Atanã me deu as rosas, né? Me conquistou. Então vamos lá. <laughs> vamos lá, vamos lá, tá? O Edinho, o, eu comprei uma carta de crédito. Eu contei para vocês, né? Do consórcio com o Edinho. Tá? E eu fui contemplado. E o Edinho comprou uma carta de crédito e também foi contemplado. E aí que aconteceu? O, eu tenho um, um jeep, né? E eu ia vender meu jeep para terceiros ou na garagem e tal. E aí o que aconteceu? O Edinho foi contemplado, né? E aí que vai acontecer agora? O meu carro tá quitado, o jeep. O Edinho vai pegar de mim esse carro pela carta de crédito, né? Então o Edinho vai ficar com o meu jeep, que tá zero bala, né? Então, ou seja, essa semana o Edinho terá um carro. Carro que é o Jeep do Lelê. Né? <laughs> aí vocês querem saber como que funciona isso? Chama o Edinho no WhatsApp que ele explica como que funciona essa técnica de você poder, pela carta de crédito, pegar o carro. Tá? Chama o Edinho lá que ele explica para vocês. E aí o Atanã falou: Ah, Leandro, conta, vai. Tô contando. E aí o carro tem um seguro, que é pela Porto Seguro com o Guilherme. Só que eu nunca é, pensei nisso. E aí, eu falando com o Clóvis, o Clóvis, a franquia é caro, né? Aí o Clóvis falou assim: caro demais, só que tem uma técnica. Fala, fala com o Guilherme, que tem um programa da Porto, que a primeira franquia é grátis. Eu não sabia! Eu juro para vocês! Eu não sabia que existe franquia de seguro de carro grátis. Pois bem, Guilherme, é o seguinte, meu amigo, eu quero a franquia de graça. Aí ele foi lá e voltou. 700 pila. 700 pila dividido em 12 vezes, sem juros, o cartão da Porto com 5%. Não é de graça? Se o carro bater, bater no carro, a primeira franquia é grátis. Aí, por isso que o Clóvis está falando isso. Sá, Fifi. Né? Tiago Wesley, porque foi ele que me falou. né? Só para vocês saberem, legal, né? Tiago Wave. Leandrão, fui aprovado no Black Latam Pass, limite flexível. Recebi o cartão hoje. Devo deixar o Inter, que tem 20 mil de limite. De... Lógico, mas você não tem a dúvida! Vai, rapaz! Vou te mostrar o que, que você está perdendo com o Inter e ganhando com o Latam, tá? Vamos lá. Tá? Quem quiser falar com o Edinho no WhatsApp, chama ele que ele fala para vocês como que funciona. Inclusive, ele trabalha com isso, né? Agora o Edinho é o Bam, Bam, Bam lá no, no magazine, né? O número do Edinho é esse número aqui, ó. Pode chamar ele aí, nesse número aí. Tá? Sobre o evento, dia 29 de novembro, tá? chegando o dia. Então, dia 15, eu corto os acessos. Quem não comprou ainda, compra correndo, chama o Edinho nesse número aí. 16981019581 para poder participar do grande evento. Tá bom? Maravilha? Deixa eu mostrar para vocês é, a, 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 a técnica do meu amigo lá da Latam e o, o Banco Inter. Vamos lá. Vamos supor que você gaste, tá? 5 é mil reais no Inter. 5 mil no Inter, a 1%, te dá 50 reais naquela venda de R$ 5.000 que você fez. 5 tá? 5.000 na Latam é 5 por 1 um, ou 7. Você tem a opção de comprar fora do Brasil ganhar 7 pontos, ou no Brasil 5 pontos. 5 cinco mil dividido por 5.4 dá 925, vezes 5 você ganha 4.625 pontos. Quanto que custa a milha na pior das hipóteses? Vamos falar R$ 25, reais, tá? Então, 4625 vezes 25 é 25 x 4625, nós estamos falando de R$115,00. De milhas que você vendesse, você ganharia isso. Só que a Latam, ela é mais cara. Geralmente eles pagam 28. Então, eh é, 4625 vezes 28, nós estamos falando de R$ reais que você ganharia vendendo suas milhas no caso da latam é melhor só que o que acontece na latam os seus pontos você pode trocar por produtos também então a, a milha latam vale muito caro ela vale mais então dentro do shopping da latam também vale mais né hotéis é, rede Acor, é transferência para gifs para Vale presentes é, produtos em si vale muito a pena entre Inter e latam latam é melhor tá como o Inter não tem anuidade, é, você tem é, mantém o Inter para usar as salas VIP, seis acesso, não sei, né? O ilimitado e o da Latam você usa para ganhar milhas, tá? Tá com uma promoção, né, da Latam, se eu não me engano? Deixa eu ver aqui. É, ganhando quatro, se você comprar na Latam, ganha acho que quatro mil pontos, né? Deixa eu ver aqui. É, Latam Black. Deixa eu ver como tá aqui, peraí. Aqui muda muito rápido as coisas, então a gente não consegue acompanhar 100% tudo, né? Mas a grande. Latam Black, vamos ver. É. é ganhe 4 quatro, quatro pontos extras a cada 1 um real em compras a partir de 300 reais no site da Latam. Tá, ó. É, ganhe 4 pontos extras a cada 1 um real em compras no, a partir de 300 reais no site da Latam, mas é no máximo 4 mil pontos, Tá. No máximo 4 mil pontos. Deixa eu ver aqui o cartão da Latam. Diminuiu né, a pontuação um pouquinho. Mesmo assim vale a pena. Tá? Deixa eu ver aqui. Latam. Deixa eu ver o Black. A renda mínima é 10 mil. Lá no nosso blog, Alta Renda Blog, tem essas informações. tá Ok. A pontuação normal dele é 3,5 interior, 2,5. Tal, mas aí a cliente do clube ganha mais, né? Show de bola, maravilha! Já já latam volta com a promoção da pontuação máxima. Tá, ok. Acelere a sua próxima viagem. Você pode acumular até 7 pontos em dólar gasto no exterior, né? E 5 pontos. No site ainda não mudou, não, mas pode ser que tenha diminuído sim a pontuação da Latam. Mas mesmo assim a pontuação vale mais que cashback. Tá? Show. Beleza, Tiagão? Ítalo, Veríssimo, Leandrão, com essa promoção azul eu vou virar cliente diamante. E tenho até final de dezembro para emitir uma passagem espelho. Em janeiro posso emitir outra passagem espelho? Pode. Porque ela termina. Quem é diamante é de janeiro a dezembro. Você emite em dezembro viaja até, até quando é disponível a passagem. Então, se você atingiu de janeiro a dezembro a diamante, você pode emitir ela em dezembro para viajar o ano que vem. No caso, 2023. Em janeiro de 2023, começa de novo. Atingiu a pontuação. Você tem de novo para viajar. É, emitir de janeiro a dezembro para viajar em 2024. Tá? Perfeito. É o que aconteceu comigo. Você pode chegar a acumular e dobrar a. As passagens. Tá bom? Show de bola, é isso mesmo. É Gladstone Franklin, Leandrão, a pontuação gerada pelos cartões BRB. As empresas aéreas aceitam transferência igual a Livelo com 100% de bônus? Sim. Mesma coisa. A única que não está funcionando é Livelo. Então, por exemplo, é BRB transfere para azul, 100% de bônus, até 120. Lembre-se que tem que se cadastrar no clube e tem que clicar naquele link, cada, vou mostrar de novo para vocês. Senão vocês vão fazer coisa errada aí, vocês vão cometer gafe, não pode cometer esse erro, hein? Vocês precisam se cadastrar no clube e naquele link de promoção, tá? Você tem que se cadastrar no link da promoção, senão não não vale, tá, ó. Ó. Nesse link caímos, né? vai cair o link, mas aqui ó, vou mostrar para vocês. Esse link aqui, ó, vai abrir essa telinha, ó. Cadastro CPF. Tem que colocar o CPF, tá? Se não pôr o CPF, não entra, tá bom? O Dalto transferiu lá, ó, da esfera, já caiu para ele 61.500 pontos, ó, Do Dalto, um luxo. Transferiu 30 mil e ganhou é, 61.500. mil Está todo mundo mandando bala, né? O Dalto já atingiu de novo o outro pilar, né? Maravilha. Toque, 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 hein? Beleza? Show. Adalgizio e o Botelho Meira. Leandrão... Tem um cartão azul Platinum para me juntar 20 mil pontos qualificados é de janeiro a janeiro? Sim. Não, não. Ou quando desbloqueado o cartão? Não, não. Ele está perguntando assim: se o, a pergunta dele é a seguinte: eu tenho um cartão Platinum é, para juntar é pontos qualificados de janeiro a janeiro. Ou quando desbloquear o cartão, se de janeiro os pontos zero. Não. Não, não. O diamante é outra coisa. Tá? E essa dos pontos, do desbloqueio do cartão é o Visa Infinity. Tá? O azul não te dá nada. Tá? O cartão azul não te dá nada. O que vai te dar é o cartão, é a categoria diamante. Tá? Então vamos lá. Eu quero ganhar uma passagem de espelho grátis. Janeiro a dezembro, diamante. 20 mil pontos qualificados. Então, o que é pontos qualificados? É quando eu atinjo, exemplo, 10 ganha 1, 15, ganha um. Cada programa tem a quantidade. Então, exemplo, cada 15 pontos que eu mandar para o cartão azul, para a conta da Azul, eu ganho uma milha qualificada. Então, eu atingi 20 mil pontos qualificados no programa Tudo Azul, de janeiro a dezembro, eu ganho uma passagem espelho grátis. Se for o cartão Visa Infinity Azul, desbloqueou o cartão, começa a contar o prazo. Então, fevereiro a fevereiro, para ganhar 50 mil pontos qualificados do cartão. E como que qualifica o cartão? Funciona assim. Cada ponto no cartão vale. Cada dólar gasto vale 3,5 pontos é, para compras internacionais. E 3 pontos nacional. Então, se eu gastar 10 mil, divido por 5,4 dólares, mais ou menos, multiplico por 3. Ou multiplico por 3,5. Aí chegam os pontos qualificados. Tá? Se for na categoria diamante. E eu estou mandando dos cartões, então a cada 15 por 1. Se for do próprio azul, os pontos caem automático. Tá? Então vai virando uma, um pontinho por cada dólar que você gasta lá na transferência 10 por 1, 15 por 1. Tá certo? Show. Maravilha. Toque, toque, toque. Beleza? 21 horas e 10 minutos. Obrigado aí pelo carinho pela força. Carlos Alexandre transferiu 160 mil e ganhei... É que tem o um coraçãozinho, deixa eu ver, né? Agora tem esse coraçãozinho, eu não consigo ver tudo. Ganhei, não sei, ganhei o quê? Ganhei cento transferi 160 mil pontos, ganhei mais 179 mil pontos. Top, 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 valeu, Leandrão. Leandrão, uma dúvida. O azul, enfim, agora são quatro acessos, dois lounge que Não, não, não. É, é que tá acontecendo o seguinte. O azul, todos os cartões do Itaú migraram para o Dra Dragon Pass, Visa, Airport Company. Nesse momento, você enxerga dois no Lounge Key, dois Dragon Pass, mas é só dois, tá? É só dois Dragon Pass, Visa Airport Company. Só que se você usar o Lounge Key, não vai acontecer nada, porque o Lounge Key é um programa e o Dragon Pass é outro, ou seja, nesse momento tá com quatro acessos, mas não é, não, não funciona assim. Você pode ser barrado ou bloqueado porque o Lounge Key não funciona mais. É só o Dragon Pass, é dois acessos só, tá bom? Mas nesse momento sim está acontecendo isso. O Black do BRB, novo, parece o Black do varejo do Itaú. O Diego Alcântara. Esse eu não conhecia ainda. O Milênio Capital mudou? Porque o meu é o antigo ainda. Depois eu mando uma foto lá, Diegão. Quero ver, viu? Obrigado, Diego Alcântara. Top, top, top. Tiago Carvalcanti, cartão de Alguma previsão de unidade grátis para o The Platinum Car? Tiago, acabou agora, 31 de outubro, a promoção do Bradesco, nas agências do Bradesco Prime. Acessos... É... A anuidade vitalícia ao The Platinum Car no Bradesco nas agências e o Santander dia 31 acabou também. Então, assim como acabou duas promoções juntas, devem começar agora as próximas pelo próximo Black Friday. Então, devemos esperar alguma coisa aí até chegar a semana do Black Friday. Aí deve explodir tá? a última semana de novembro. Tá bom? Show? Maravilha? Toque, toque, toque. Gente, obrigado pelo carinho, pela força aí. Fiquem todos com Deus. E amanhã estamos juntos, firmes e fortes mais uma vez. Espero que vocês tenham gostado da live. Curtido aí? Já já a gente sobe de novo a live para vocês aí, tá bom? Que todos com Deus. Até. Fui.